O acidente foi no final da tarde do domingo, na região conhecida como Bica d'Água, na PR-483, saída Parampere. Rafael Godinho de Lima, 27 anos, dirigia esse carro, encontrado por populares, capotado nas obras do contorno Noroeste. Os bombeiros foram acionados, mas Rafael já estava morto. Após o trabalho de desencarceramento das ferragens, o corpo foi encaminhado ao Instituto Médico Legal de Francisco Beltrão. Os familiares informaram que tentaram contato com ele desde a madrugada. Por isso acredita-se que o acidente tenha acontecido perto das duas horas da manhã do domingo.